Faz o seguinte, curte o vídeo agora, se inscreve e ativa o sininho para não perder o que rola nos dias 18 a 21. Comenta aí embaixo, eu leio todos os comentários. Um grande abraço e segura aí, porque o fim de semana traz o medo que ninguém esquece, o de ver sua própria filha virar outra coisa. Essa história não é só sobre um boneco. É sobre o que acontece quando o vento para de ser só ar e começa a lembrar nomes. Rua Almirante Barroso, 237, Rio Vermelho, Salvador. Janeiro de 2025. 7 dias que mudaram tudo para uma família comum. Eu falei com a vizinha que ouviu os gritos. Ela ainda tranca as janelas às 23 horas e 47 minutos. Se você tem um labubu em casa, pegue uma régua agora. Meça o sorriso. E ouça até o fim, porque o vento não avisa quando chega. Clara completou 7 anos em outubro de 2024, mas em 10 de janeiro de 2025, ela ainda era a mesma menina que tremia só de ouvir o barulho das folhas. O pavor de vento não era capricho de criança, era uma cicatriz viva. Em 10 de janeiro de 2018, com 3 anos recém-completos, na praia de Itapariquinha, uma rajada súbita a ergueu como se fosse palha. Ana viu a filha voar 3 metros, os bracinhos debatendo o ar vazio, o grito engolido pelo som das ondas. Um guarda-sol cravado na areia parou a loucura. Mas desde então, todo 10 de janeiro, Clara pedia para dormir colada nos pais, com as cobertas puxadas até o queixo, como se o vento pudesse rastejar por baixo da porta. Ela odiava o ar em movimento. Dizia que ele tinha dedos frios que tocavam a pele. Em 2025, no dia 14 de janeiro, 3 dias depois do aniversário do trauma, algo mudou. Clara acordou sorrindo pela primeira vez em anos. Mamãe, hoje eu quero a janela aberta. O vento vai me contar um segredo bom. Ana congelou. O quarto cheirava a sal do mar, mas não era um mar de Salvador. Era algo mais antigo, mais seco. Dia 14, terça-feira. A chegada, 16 horas e 47 minutos da tarde. O motoboy da Shopee, placa QX X9D47, freou bruscamente na calçada molhada. Ele desceu da moto com o capacete ainda na cabeça, pingando chuva, e largou a caixa na varanda como se queimasse as mãos. Assina aqui, rápido. Tem algo estranho nisso. Ana assinou o comprovante digital, notando as mãos dele tremendo. Ele subiu na moto sem olhar para trás, acelerando como se fugisse de um fantasma. A caixa era grande para um brinquedo, embrulhada em papel preto fósforo que não absorvia a luz, parecia engoli-la, como um buraco em forma de pacote. Sem remetente. Só um adesivo desbotado. Frágil. Sorriso eterno, não ambra sozinho. Às 17 horas e 3 minutos, na cozinha com o cheiro de café fresco misturado à umidade da chuva, Ana rasgou o papel. O som não foi de celofane ou cartolina. Foi úmido, como pele se rasgando devagar, seguido de um suspiro curto, quase inaudível. Dentro, Labubu, edição Nightmare Smile. Perninhas curtas e grossas, orelhas pontudas como asas de inseto e olhos de resina preta que não refletiam nada, só engoliam o olhar de quem os fitava. O sorriso ocupava metade do rosto peludo, dentes brancos e afiados demais para um brinquedo de criança. Ana mediu com a régua de costura, 11 milímetros exatos, de orelha a orelha. Clara entrou correndo, descalça, e abraçou o boneco contra o peito. Lulu, ele é meu! Cheira a praia secreta, mamãe. Aquela onde o vento não machuca. O cheiro veio em ondas. Areia quente do deserto, não da praia. Pedra queimada pelo sol de um lugar sem mar. E algo mais sutil, como um enxofre misturado a leite azedo. O cheiro de algo nascendo no escuro. Naquela noite, Clara dormiu abraçada no Lulu pela primeira vez sem chorar. Às 23 horas e 58 minutos,
Todos os relógios da casa, o da cozinha, o do quarto, até o smartwatch de Marcos, atrasaram exatamente 7 minutos e 12 segundos. Ana acordou no escuro, anotou no celular com dedos frios. Primeira vez. Relógios pararam de contar certo. O que é isso? Do lado de fora, o vento uivou baixo como se respondesse. Dia 15 de janeiro, quarta-feira, 6h12 da manhã. Clara acordou gritando, mas não de medo, de riso. Sentada na cama, olhos vidrados no teto, ela repetia uma frase em uma língua que Ana nunca ouviu. Sílabas secas como grãos de areia roçando o vidro rachado. Chupuluhu, ruxá, eribá. Ana gravou 12 segundos no celular, o coração martelando. Mandou por uma amiga arqueóloga da faculdade que respondeu às 6h19. Isso é Acádio Antigo, do 3º milênio antes de Cristo. Traduzindo grosso modo, o vento retornou à casa que lhe pertenceu há 43 séculos. Ele conta os ossos para decidir quem fica. Ana deletou o áudio, mas o som ficou na cabeça. Às 9h45, durante o café, Clara comeu normal, pão com manteiga. Mais à tarde, 3 arranhões paralelos surgiram no braço esquerdo dela. Não profundos, mas precisos, como se garras invisíveis tivessem traçado linhas para marcar território. Clara coçou distraidamente. Lulu disse que é um mapa para o deserto dele, para eu não me perder. Medição do sorriso às 18h22, 11,4 milímetros. 1/4 de milímetro a mais. Ana jurou que os dentes pareciam mais brancos, mais afiados. À noite, o quarto de Clara ficou 4 graus mais frio que o resto da casa, mesmo com o ar-condicionado desligado. O vento entrava pela janela entreaberta, a que ela insistira em deixar aberta, carregando um sussurro que Ana ouviu uma vez, só uma, seu próprio nome, dito por uma voz de homem velho, rouca como folhas mortas. Dia 16 de janeiro, quinta-feira, 14h22. O cheiro começou na sala de estar, doce e sufocante. Areia vermelha aquecida pelo sol de um deserto sem fim, misturada a algo metálico, como sangue seco em pedra antiga. Não era ilusão. Marcos sentiu também ao voltar do trabalho, tossindo como se tivesse inalado poeira de obra. Parece que alguém derramou incenso no ar, ele disse abrindo as janelas, mas o vento que entrou só intensificou o odor, como se o ar de fora fosse cúmplice. O gato da família, Negão, um siamês preguiçoso de 9 anos, miou alto às 15h03 e subiu no telhado pela primeira vez na vida. Nunca mais desceu. Os vizinhos o viram lá em cima, olhos agarrelados, encarando o quarto de Clara como se visse o diabo. Clara passou a tarde no chão do quarto, desenhando com giz que ela mesma moía dos vasos de planta, figuras com asas membranosas, cabeças de leão coroadas por chifres curvos, e no centro, um sorriso largo demais. São os amigos do Lulu. Eles vivem onde o sol não se põe, mas o vento sempre sopra. Medição às 20h15, 12,1 milímetros. O sorriso parecia se esticar quando Ana piscava. Naquela noite, o medo novo veio, psicológico, o terror de perder o normal. Marcos, sempre o cético, o engenheiro que consertava tudo com lógica, acordou suando às 2h47. Sonhou que o vento entrava pela boca dele, enchendo os pulmões de areia até ele sufocar em silêncio. Ele não contou para Ana. Em vez disso, comprou um medidor de umidade online, como se números pudessem explicar o inexplicável. Dia 17 de janeiro, sexta-feira, 11h11. Tia Cida, a benzedeira do bairro, uma senhora de 68 anos, com mãos calejadas de rezar terços e curar febres com ervas, chegou com um ramo de arruda fumegante e uma garrafa de água benta do Bonfim. Ela era a última esperança de Ana, que ligara chorando às 10h45. Cida entrou no quarto de Clara e parou na porta, o rosto enrugado contorcido em pavor puro.
O ar ali era espesso, como se o quarto tivesse encolhido. Meu Deus do céu, esse boneco tá quente como brasa viva, menina. Tira ele do colo agora. Clara ergueu o rosto devagar, os olhos dela castanhos comuns, agora com um brilho oleoso, como os do Labubo. A voz que saiu não era de criança. Grave, ecoante, como o vento passando por uma tumba. Faltam 63 ossos para terminar a contagem, velha. Quer que eu comece pelos seus? Cida jogou a água benta, o líquido chiou ao tocar o boneco, soltando fumaça branca e um fedor de enxofre queimado. O Labubo tremeu, ou foi o ar, e Clara riu, um som gutural que fez as cortinas balançarem sem vento. Tia Cida largou a garrafa no chão e correu para a calçada gritando para os vizinhos que espiavam das janelas. É Pazuzu, o rei dos ventos malignos, direto das areias assírias. Queimem isso antes do dia 21, ou ele leva a alma da casa inteira. Medição do sorriso às 23h59. 13,2 milímetros. Ana mediu 3 vezes, as mãos suando tanto que a régua escorregou. O novo medo aqui era espiritual. O de que a fé, o que sempre protegia, agora virasse pó. Marcos, ateu convicto, riu nervoso, mas trancou a porta do quarto de Clara com uma cadeira por baixo. 18 de janeiro, sábado, 8 horas da noite. Clara recusou o café da manhã. Não foi birra. Ela pegou um punhado de terra do vaso de samambaia na sala, terra seca que ela esfarelou como se fosse pão, e comeu devagar, lambendo os dedos. É o lanche do deserto, papai. Lulu diz que arroz faz os ossos pesados demais para voar. Aos 12h30, a pele dela começou a mudar, translúcida nas mãos, como papel de arroz, esticado, revelando veias azuis que não eram aleatórias, desenhadas como rios antigos, Tigre e Eufrates, confirmou a arqueóloga amiga por mensagem com um emoji de caveira. Às 16h45, os primeiros símbolos surgiram nas paredes do quarto, traçados em cinza que não existia na casa, como se o ar tivesse cuspido carvão. Olhos alados biscando à luz fraca, leões com cabeças humanas rugindo em silêncio, cruzes de 4 braços iguais, invertidas como promessas quebradas. Clara sentou no chão às 20h12, balançando o corpo devagar, contando em voz baixa. 1, 2, osso do dedo, 3, costela que quebra fácil. Medição: 14,8 milímetros. O sorriso agora parecia pulsar, como se respirasse. O medo novo era corporal, o terror lento de ver o corpo da filha se desfazer por dentro, veias virando mapas de um lugar onde humanos não pertencem. Ana passou a noite acordada, ouvindo Clara mastigar terra no escuro. Dia 19 de janeiro, domingo, 7h07, o padre bate na porta. Padre Eugênio, da Basílica do Bonfim, chegou com estola roxa bordada em prata e uma Bíblia de couro rachado, herança de seu avô missionário. Ele era homem de fé inabalável, que exorcizara feitiços de macumba no Pelourinho. Entrou no quarto às 19h09. O ar ali era outro, denso, como se o oxigênio tivesse sido substituído por poeira viva. Clara, de pé na cama com Lulu no colo, virou o rosto. Seus olhos agora tinham pupilas dilatadas demais, engolindo a íris. O padre abriu o Salmo 91. Tu não temerás o terror noturno. A voz de Clara cortou como lâmina, profunda, ecoante, com sotaque de milênios. Você já perdeu, servo de um Deus que foge do vento. Pazuzu escolheu esta casa há 4.300 anos, quando os reis babilônicos o invocaram para afastar outros demônios. Agora ele volta para cobrar o preço.
O padre largou a Bíblia que caiu aberta na página do Apocalipse. Ele correu para o portão, tropeçando na calçada molhada, gritando para o vazio. Dia 21 é o fim da contagem. Ele vai levar a menina para o vazio entre os mundos. A vizinhança ouviu. Ninguém dormiu aquela noite. Medição às 23 horas e 59 minutos. 16,1 milímetros. Ana sentiu o cósmico agora, o medo de que o universo fosse maior, mais cruel, e que deuses antigos não se importassem com orações modernas. Marcos, pela primeira vez, ajoelhou-se no banheiro e murmurou: "Se você existir, me ajude." Dia 20 de janeiro, 9h15 da noite. Ana e Marcos saíram correndo para a feira do Rio Vermelho. 4 quilos de sal grosso em sacos de 1 quilo cada. 12 velas pretas compradas numa loja de artigos esotéricos. As brancas da casa tinham derretido sozinhas na prateleira. Uma lata de gasolina de 5 litros e um cadeado de aço reforçado com chave dupla. De volta às 14 horas e 22 minutos, espalharam o sal em círculos tortos na cozinha. Clara, trancada no quarto desde o meio-dia, batia na porta às 15 horas e 3 minutos. "Tá frio aqui, mamãe. O vento diz que amanhã ele termina de contar. 206 ossos, 207, só falta o coração." Às 19 horas e 45 minutos, ela parou de bater. Silêncio. Medição às 23 horas e 59 minutos, 17,6 milímetros. Ana anotou no caderno com letra trêmula: "Amanhã, dia 21, ou queimamos ou perdemos ela para o deserto." O medo era a inevitabilidade, o de saber que o fim se aproxima e que nada, nem sal, nem fé, nem amor, pode parar o que já começou. Dia 21 de janeiro, terça-feira, 23 horas e 47 minutos. A última noite sem vento em Salvador, segundo o app do tempo. A cozinha virou altar improvisado. Labubu no centro da mesa de fórmica lascada, círculo de sal grosso, velas pretas acesas tremendo. Clara, sedada com chá de camomila forte, trancada no quarto com o cadeado novo. Clique metálico ecoando como sentença. Ela murmurava antes de apagar: "Vai doer pro Lulu, mas ele volta sempre." Às 23h52, Marcos riscou o fósforo. As chamas das velas se curvaram todas para longe do boneco, como se o fogo soubesse de antemão. Às 23h53, o ar da casa inteira pareceu ser sugado para um vácuo invisível. Portas bateram sozinhas. Às 23h54, areia vermelha, fina como talco, começou a cair do teto da cozinha. Não do forro, mas do ar puro, como se o teto fosse uma duna infinita. O cheiro de enxofre queimado encheu os pulmões. O Labubu se ergueu devagar, perninhas curtas batendo na mesa. Tum, tum, tum. 7 batidas, 12 segundos de silêncio entre cada uma. Exatamente 7 minutos e 12 segundos depois, o inferno irrompeu. O vento veio de dentro, uma rajada quente, com ossos invisíveis, estalando como galhos secos. Marcos foi erguido primeiro, às 0 hora em ponto. O ar entrou pelo ouvido esquerdo dele. Ana viu o rosto inchar em 3 segundos exatos, olhos saltando das órbitas como bolinhas de gude, veias do pescoço estourando em linhas roxas. Depois, o murchar. Pele afundando, ossos virando pó úmido. Ele caiu às 0 hora e 3 segundos, o som de uma camisa vazia batendo no azulejo. Dentro da roupa, só a areia quente, ainda fumegante, escorrendo como lágrimas de um deserto vivo. Ana tentou gritar às 0 hora e 4 segundos. O vento invadiu pela boca aberta, descendo até o diafragma como um punho de ferro. Cada alvéolo dos pulmões dela murchou
esvaziando-se como balões furados por agulhas invisíveis. Ela caiu de joelhos, o mundo virando um silêncio opressivo, o peito queimando com o peso de 1000 tumbas. Às 0h12, o cadeado do quarto explodiu em estilhaços de metal derretido. Clara saiu caminhando calmamente pelo corredor escuro, os pés descalços deixando pegadas de areia úmida. O Labubu caminhava ao lado, não arrastado, mas caminhando, passos perfeitamente sincronizados com os dela, como sombra viva. 2 sorrisos idênticos, esticados no escuro. A régua caiu da mesa às 0h18, 18,0 milímetros exatos. Às 0h01, silêncio total. A casa prendeu a respiração. A polícia chegou. Alertada pelos vizinhos que ouviram os estalos. O vento parou no exato segundo em que a porta da frente se abriu, como se obedecesse a um comando. 2 corpos no chão da cozinha, roupas cheias de areia ainda morna, sem marcas de faca ou tiro. Só o vazio nos olhos, como se a alma tivesse sido soprada para longe. Clara sentada no meio da sala de estar, olhos fechados, abraçando o boneco contra o peito que subia e descia devagar. O policial Oliveira, um homem de 42 anos com 15 no corpo, tirou 7 fotos da cena com o celular, o flash piscando como olhos acusadores. No camburão da viatura, às 00h45, ele tirou mais 3 da menina desacordada. Chegando ao plantão às 1h22, abriu a galeria para mandar ao delegado. Entre a foto 6, corpos, e 7, Clara no chão, havia uma nova, tirada automaticamente às 3h12 da manhã, hora que seu relógio marcava agora. Na imagem, Oliveira dormindo na cadeira giratória do plantão, boca aberta em um ronco e areia fina escorrendo do canto dos lábios como se ele tivesse bebido do deserto. No reflexo do espelho rachado atrás dele, o Labubu sorria direto para a câmera. Dentes brancos reluzindo, olhos pretos fixos, como se soubesse o segredo do espectador. O boneco nunca fora colocado no camburão, sumira da casa como fumaça. A casa foi lacrada em 23 de janeiro com fita vermelha da perícia, o inquérito arquivado como intoxicação coletiva por gás desconhecido de origem vulcânica. Clara foi levada para um orfanato católico em Feira de Santana, onde acordava contando ossos em Acádio. Tia Cida sumiu do bairro em 25 de janeiro deixando só uma nota: o vento leva quem resiste. 4 dias depois, em 26 de janeiro, num grupo fechado de colecionadores de blind boxes no Facebook, 1.247 membros, maioria de São Paulo, surgiu o anúncio às 14h33. Labubu Nightmare Smile, edição única, Salvador. Estado: como novo, nunca brincado, mas bem vivido. Sorriso eterno, 18,9 milímetros, cresce 0,3 milímetros por dia de exposição ao vento. Valor: R$ 66,00, mais frete grátis para o Nordeste. Motivo da venda: preciso de espaço na prateleira. Ele escolhe sozinho onde fica. Aceito entrega em mãos, só Rio Vermelho ou Itaparica. Nas fotos em ângulo baixo, o sorriso media exatamente 18,9 milímetros, os olhos refletindo um deserto minúsculo dentro da resina. Comentário fixo no topo postado às 3h12 da manhã de 22 de janeiro por uma conta sem foto de perfil. Contagem concluída. 206 ossos humanos. Próxima casa escolhida. O vento chega no dia 10 do próximo mês. Meça o seu enquanto pode. Hoje é 25 de novembro de 2025. Faltam 46 dias para 10 de janeiro de 2026. O dia em que o vento sempre volta. Pega uma régua, vai no quarto, me conta nos comentários quantos milímetros tem o sorriso do seu Labubu hoje. Porque o meu, acabei de medir pela 3ª vez, 19,4 milímetros. E o sussurro na janela agora tem um nome: o seu.